Oi galerinha, Dorinha OP aqui. Desculpa estar postando esse vídeo meu, tá? De vai flopar por causa. Vai flopar porque tá meio tarde. Mas eu vou fazer só um videozinho curto, beleza? Que é isso? Opa! Gostei, ficou massa, hein? Deixa eu virar aqui. Fechei o olho, galera. Fechei o olho aqui na vida real. Vou abrir o olho e... que isso. Pelo menos tem uma cor, né, galera? Concluir aqui uma missão. Deixa eu ver, concluir mais nada. Aqui, ó. Vamos, não vamos? Vamos sim. Fechei o olho. Meu Deus do céu. Vou abrir agora. Que massa. Não sei nem que diabo é isso, mas eu vou ver aqui. Deixa eu ver. Olha como é que eu tô. Caraca, irmão. Bora jogar uma partida pra ver, né? Deixa eu ver aqui. Foi que eu ganhei aqui. Quem foi que eu ganhei? Oxa, não sei nada. Que habilidade, a animação. Não, é emote. Emote, né? Emote ou não é emote? Eu nem lembro mais o que eu ganhei. Esse aqui, será? Não, esse aqui eu já tenho já. Não é isso, não, já tenho. Já tenho. Acho que deve ser esse aqui. Não, mas vou usar não. É isso, galera. Vamos. Uma novidade aqui de evento é novo aqui. Vamos jogar esse aqui. Não. Eu odeio esse não. Mas eu tô querendo jogar ele, então bora lá. De 8 jogadores, vou ganhar, né, rapaziada? Vou ganhar, né, galera? Porque eu sou muito profissional, entendeu? E é claro que eu vou ganhar, né, galera? Eu sou profissional demais, né? Não tem nem o que falar, porque eu sou a melhor jogadora do mundo, entendeu? Eu tô acima do Deus, eu tô acima de todos os jogadores, eu tô acima de José Lucas Gays, eu tô acima de todos os jogadores e jogadoras de Stumble Guys, entendeu? Eu sou a Dorinha OP. Mentira, galera, eu tô em cima de ninguém não, porque eu sou horrível. Tem que treinar mais, né, galera? Você não deve ter escutado nada agora. É de equipe? É de equipe, né, irmão? É de equipe. Tava querendo de equipe, era? Tô em cima ou tô embaixo? Eu tô ganhando ou tô perdendo? Não foi nada que eu falei agora. Oi. Esse mapa aqui, eu pensei que era aquele mapa tradicional. É o mais grande aqui, né? Vai ganhar não, viu, você? Você vai ganhar não, rapaz. Vem. Toma, galera. Primeirinho, hein? Deixa eu ver o próximo aqui. Mano, só tem gente ruim aqui, velho. Só tem gente ruim aqui, velho. Deixa eu ver. Meu Deus! Passa logo essa miséria. Eu não tô acreditando nesse negócio não, mano. O cara vai morrer ainda. Morreu não, ganhou. Ganhe também você. Meu irmão, não tô acreditando não. Pule, vai. Vai. Tem gente lá atrás ainda. Com pão de gergelim. Num pão com gergelim. Ninguém reconhece o ícone. Aê, finalmente, mano. Oxe, eliminado por quê? Meu irmão, tá de sacanagem, né? Por que eles ganharam? Não, meu irmão. Meu irmão. A culpa é de quem? A culpa não é minha, não. Que eu fui a primeira a chegar, me esforcei ao máximo, entendeu, irmão? A culpa é do cara lá, né, mano? Dos caras lá que não sabem jogar, mano. Zoeira, galera. Que é isso, galera? Cadê o negócio de Natal? Deixa eu ver isso aqui. O que é isso aqui?
Ah, sai fora, tem negócio pra ganhar? Tem coisa pra ganhar, que já bem isso aí, que tá surpresa. É um negócio do Sonic, é negócio do Mario Kart, é? Negócio do Mario, que é uma caixa que tem um ponto de interrogação, irmão. Que é isso, irmão? Que é isso? Num pão com gergelim. É 2 hambúrgueres, alface, queijo, molho especial, cebola pix num pão de gergelim. Galera, vamos lá, agora vamos ganhar com tudo. Bora, galera. Cuida, meu filho, cuida. Aí ela, oxe, não era esse primeiro mapa aqui não, irmão. Mudou o mapa de novo, mudou o mapa de novo, do nada. Bora lá, galera. Vamos pegar essas pontuações aqui. Bora pegar essa pontuação aqui, rei paia. Opa, vem pra cá não, desgraça. É igual macho. Desculpa aí, viu, mano? É porque eu tô meio maluca. Vai, pega aquele ali, vai. Ah, não, irmão. Tá de sacanagem com a minha cara, né, irmão? Eu não peguei nada, irmão. Calma, que ainda tá no primeiro. Eu quero pegar alguma coisa. Peraí, irmão, agora vamos concentrar. Bora. Ah, irmão, aí não vale, né? Aí não vale, eu caio direto aqui, irmão. Eu quero ganhar alguma coisa aqui, irmão. Ei, irmão, esse bicho tá contra mim, velho. Já desisti já, eu. Obrigado, Stabogás, porque o Stabogás é meu amigo, irmão. Mas esses bichos aí não é meu amigo, não. Tô acreditando nisso não, irmão. Tô acreditando nisso não, irmão. Vou pegar pelo menos alguma coisa aqui, pelo menos. Limpa estádio de novo aí, é? Para, meu Deus, o cara não parou, mano. Vou do outro lado agora. O que tá acontecendo, irmão? Morri, galera. Peraí que eu tô me concentrar, tá ligado? Vamos embora, irmão. Eu tô ficando cega. Ali em cima, mano. Vamos pegar, irmão. Foge. Fugir, irmão. Tu viu, né? Eu falei que ia me concentrar agora. Que merda. Mas que coisa ruim, né, irmão? Tudo bem, galera. Porque eu... Se concentrar, né? Aqui é Miyagi-Do, entendeu? Aqui é tudo sobre defesa. Quem nós somos? Miyagi-Do. Quem nós somos? Cobra Kai. Amo os edits assim, entendeu? Morri por quê? Morri porque os bichos me odeiam, né? Aí tá todo mundo contra... Todo mundo contra meu progresso. Tá preocupado com o meu sucesso. Eu sei quem trama aí, quem tá comigo. Eu sei quem... Que isso, irmão? Pra quem não sabe, eu tenho uma rotina, entendeu? Aí é pra... Quem não sabe, eu treino taekwondo, entendeu? Aí eu tenho não sei quantos minutos de treino de noite. Aí eu treino e tal. E aí depois eu tomo banho, né? Porque não pra não ficar suado. Tá bom, eu já expliquei. Agora vamos treinar. Vamos coisar tudo. Bora jogar mais um evento aqui. Bora jogar esse evento aqui da banana. Agora eu não tô entendendo porque essas caixas misteriosas. Olha, é de equipe não, mano. É um contra um, irmão. Que isso? Tá doido, mano? Que isso? Eu fiz só isso aqui, irmão. Meu gato ia me mordendo aí.
Mas eu tenho reflexo, entendeu, rapaziada? Agora vai. Esse cara aí não sabe nada. Esse cara aí. Manda um, né? Ei, o cara tá desligado, irmão. Que isso? Foi simples. Foi fácil, irmão. Foi fácil. Foi fácil, irmão. Foi fácil. Ah, mas também, né? O cara morreu. Peguei uns níveis aqui, né? Não, vim pro passe não. Não tenho nada que pegar aqui no passe. Bora galera. Bora torneio não. Bora jogar aqui modo ranqueado, né, irmão? Opa! Desculpa aí, meu gatinho. Toma. Ai, galera. Toma. Pra quem não sabe o que eu tô fazendo na vida real, eu tô dançando. Na verdade, eu tô dançando parada. Tô dançando com a minha perna. Sabe quando você força a perna pra mostrar os músculos? Exatamente, tô dançando com a minha perna. Bom, vamos continuar aqui, né, galera? Brrr. Oi, que é isso? Mano, eu preciso mudar esse emote. Quem tem como mudar? Não. Eu, hein? Fala sério, né? Agora vamos concentrar, irmão. Agora eu tô concentrado aqui. Que isso, irmão? Só tem eu e esses dois caras aqui, é? É bombeiro? Ah, não. Tem outro cara ali com a minha skin, só que ele acabou de morrer. Ah, não. O espinho salvou ele, eu não sei porquê. É porque não era, né? Não era pra salvar. Ei, calma aí, irmão. Calma aí. Não. Então, meus queridos. Boa noite, viu? Feliz Natal, feliz um próximo ano novo. Esse foi o vídeo curto. Cadê? Não vai ter a música agora. Quem disse que não vai ter? Quem é tu, mano? Quem disse que não vai ter a música? Não vai ter não. Pera aí que eu vou tocar. Que isso? Dorinha OP tá de volta. Que isso? É meu momento esquizofrênico, entendeu, galera? Meus queridos.